honrosa pelo Departamento de Matemática, e hoje eu entendo por causa de que é menção honrosa, né? Eu vou apresentar um pouco do nosso trabalho que a gente fez ao longo desse tempo, mas enfim, né? Nós nos casamos para criar essa empresa. Hoje nós estamos em Campinas, né? Fazemos parte da Associação Campinas Startup, que é uma associação de várias empresas nascentes aí de Campinas, e lá nós aprendemos, né, a criar nosso próprio modelo de negócios, avaliar o mercado, o que eventualmente, o que especificamente vem a ser o processo de Lean Startup, Business Model Canvas. Então, se vocês têm, né, uma ideia de montar uma empresa, eu sugiro que procurem seu networking, né, um agrupamento em que essas empresas existem. Aqui em São Paulo, com certeza, tem também uma associação, né, mas é óbvio, né, Campinas Startup está aberta para receber qualquer empresa de qualquer cidade. Bom, e nós nos juntamos porque nós temos uma crença em comum. Nós acreditamos que 100 bilhões de seres humanos e uma tendência de que todos nós teremos um smartphone ou um tablet, e isso é cada vez mais verdade e está acontecendo cada vez mais cedo, o smartphone é hoje o equipamento eletrônico que mais tem volume de fabricação. Isso faz com que o custo de um equipamento seja extremamente mais em conta, né? E nada como você imaginar que o smartphone é um computador que se tem diversas coisas agregadas a ele, né? Nós temos câmera, um GPS, temos conexões de dados, ou seja, não tem como você montar um equipamento pegando outras peças e juntando tudo com os mesmos valores que são feitos aí com o smartphone. E o resultado disso é o que nós queremos é reusar a plataforma de um smartphone para fazer outras coisas que não andar no bolso de cada um de nós. Ou seja, nós queremos usar o smartphone para que ele funcione como uma plataforma robótica ou mesmo de automação. E para provar isso, nós fizemos um primeiro protótipo, né? Esse nós chamamos ele de versão 0.0.1. Ele é um robô de telepresença. Você se conectava nele através da internet e conseguia, né, guiá-lo, né, ir para frente, para trás, para um lado e para o outro. Você tinha stream de vídeo de volta, né, e o de áudio também. Ou seja, remotamente você conseguia se locomover em determinadas áreas. Nós utilizamos todo o desenvolvimento em cima da plataforma Android. E, é claro, externalizamos comandos pela USB, né, através de um processador PIC. E com isso conseguimos controlar aí os motores, né, para exatamente adicionar movimentos e também captar a distância através de sensores. Tudo isso nós fizemos também utilizando a câmera como um material de guia, ou seja, nós pegávamos a imagem e tentávamos determinar o centro de um corredor. E usando uma técnica que nós chamamos em inglês de vanishing points, né? Então, através do acelerômetro, nós identificávamos onde ficava a linha de horizonte, encontrávamos os pontos da imagem em que se colidiam, né, as retas de perspectiva, e ali nós sabíamos que era o centro de um corredor. Então, nós corrigíamos a guia dele através disso. Mas isso foi um trabalho simplesmente para provar o que, tecnicamente, nós conseguiríamos fazer. Então, nós pensamos, né, para desenvolver um robô, o que nós vamos precisar? Né? Então, nós pensamos em um desenvolvimento incremental, extraindo requisitos de cada uma das partes do robô. Então, se nós pegarmos um robô qualquer, né, se olharmos de cima para baixo, né, um robô que seja um humanoide, né, de cima para baixo você vai ter ali cabeça, pescoço, membros, cada um com a sua função específica, e não tinha como nós, né, fazermos tudo ao mesmo tempo. Então, o foco da nossa empresa foi começar fazendo um robô simplesmente focando no que vem a ser a cabeça e o pescoço. E o resultado disso foi o Caju. Esse é o produto que nós criamos. O Caju, na verdade, ele usa a câmera do smartphone para reconhecer um ser humano. E aí ele se reposiciona de frente para esse humano. E ele não faz isso somente através de reconhecimento facial. Nós identificamos, né, os contornos de um humano e extraímos histogramas de cor, exatamente para tirar as características como pele, a cor da roupa que ele está usando. Então, mesmo que a pessoa caminhe de um lado para o outro sem olhar para o robô, nós sabemos que ali tem uma pessoa e nós seguimos essa pessoa com o olho.
E com isso nós criamos o que nós chamamos do Caju Smart Display. O Caju Smart Display foi o primeiro produto que nós tentamos alavancar com a nossa startup. O que ele faz basicamente é identificar um ser humano se aproximando, e aí ele classifica aquele ser humano em relação, primeiramente, ao seu sexo. Então ele sabe se é um homem ou uma mulher que está se aproximando através de características faciais. Depois ele sabe a distância que essa pessoa está, ele sabe a altura que essa pessoa está também, e aí ele escolhe que tipo de interação ele vai estar fazendo com aquele ser humano. Né? A ideia que nós temos com esse robô era simplesmente apresentar produtos. E o que nós buscamos, isso foi um pouquinho antes do final do ano passado, nós buscamos através de um fabricante de smartphones, para que um smartphone pudesse ele mesmo se promover em um ponto de venda. Então, um ponto, né, se pensarmos hoje como funciona uma loja de operadora, você tem ali uma mesa de demonstração, em que você tem vários smartphones. Então, a ideia era que o usuário, ao se aproximar, ele saberia qual o smartphone que ele estava se aproximando, e aí, baseado se fosse homem ou mulher, apresentaria características específicas daquele smartphone. Né? Então, tudo que nós fizemos foi tentar identificar o cliente, né? Apresentamos esse protótipo para alguns fabricantes, chegamos a avançar bastante nas negociações, mas infelizmente não conseguimos concretizar um contrato, chegamos até a assinar um NDA, por isso a gente não pode estar expondo aqui o nome dos clientes que nós entramos em contato. Mas enfim, essa foi a nossa primeira tentativa. Depois o que nós fizemos foi adaptar esse smartphone para efetivamente apresentar conteúdo mais adequadamente. Ou seja, o smartphone ele tem uma tela pequena, então se você quiser mostrar conteúdo, né, a pessoa teria que chegar muito perto, então você usar, né, letras muito grandes se você estiver aqui tentando apresentar alguma coisa. Então nós fizemos um novo produto com o tablet. Infelizmente, né, o totem é preto, não dá para enxergar muito bem, mas enfim. Esse totem ele também tem movimento, ele segue a pessoa indo de um lado para o outro, e ele apresenta o produto, né, que ele está mostrando. Esse produto se mostrou, enquanto nós fomos implementar, tecnicamente inviável com as peças que nós estávamos trabalhando, basicamente porque ele tinha que funcionar durante 12 horas por dia, todos os dias da semana. Né? Então nós vimos que depois de 10 dias de funcionamento, ele ficava como está essa tela aqui agora. Né? Ele adquiria mal de Parkinson, ficava chacoalhando e arruinava a experiência que nós estávamos tentando construir com esse totem. Tá? Então, basicamente, o que nós fizemos com a nossa empresa foi investir em interações humanas. Ou seja, não somente fazer um robô que se movesse, né, que pudesse apresentar, né, algum vídeo, alguma imagem, mas sim um robô que arremetesse características humanas. Ou seja, nós demos a ele visão para discernir objetos, pessoas e características à sua volta. Nós demos a ele a capacidade do movimento, e esse movimento não é um movimento robótico, né, como eu mostrei ali no vídeo. Na verdade, o que nós usamos é um pouco da característica de qualquer animal. Ou seja, nós quando vamos mexer a cabeça, primeiro nós movemos o nosso olho em determinada direção, depois nós movemos com a cabeça, né? O que nós embutimos é uma certa aceleração e uma certa frenagem. Então todos esses algoritmos nós desenvolvemos exatamente para que o robô transmitisse, né, que estivesse vivo. Ou seja, na hora que um humano olhasse para ele, não sentisse que era uma máquina simplesmente movendo, né, um objeto de um lado para o outro, mas que sim, né, tinha uma característica de um ser vivo. E o que faltava era exatamente nós embutirmos a capacidade de voz, ou seja, o reconhecimento da fala e também a sintetização de voz para que nós conseguíssemos construir essa interação humana mais adequadamente e ficar mais próximo do nosso objetivo, que era substituir o humano em determinadas tarefas em que era necessária uma interação. Bom, o resultado disso que nós percebemos é que, como já existe uma guerra declarada entre Google e Apple, né, e uma guerra que eu digo uma guerra tecnológica, e isso é muito interessante no sentido de que nós optamos por estar utilizando o sistema operacional Android como nossa plataforma,
E o resultado disso é que as bibliotecas de reconhecimento de fala já estavam lá. É a mesma coisa com o Siri. Né? O Siri da Apple, né, é uma, ela não é aberta, é uma arquitetura fechada, mas as APIs também são públicas, né, mas a gente não queria ficar refém de uma tecnologia que somente um fabricante pudesse fornecer. Então nós optamos ir com o Android, né, e para nossa triste surpresa, quando a gente tentou falar com o nosso robô, o resultado é que ele não entendia absolutamente nada que a gente falava. Então não sei se vocês já tiveram experiência de tentar falar com o Android, né, em português mesmo. Talvez nas versões mais novas isso esteja melhorando, mas nas versões mais antigas não tinha como você fazer ele entender exatamente o português falado. Né? Então, a experiência que nós tivemos foi ruim, né? Só que quando nós decidimos testar com inglês, aí nós percebemos por que essa guerra está sendo tão bem travada, mas apenas em solo americano. Em inglês, o reconhecimento de voz está se tornando impecável. Tá? Então, se vocês pegarem hoje, fizerem um teste com inglês, nas plataformas que tem, tanto com Siri quanto de Android, vocês vão ver que realmente é surpreendente o resultado de reconhecimento de fala deles. Né? Então, a solução para a gente era, bom, tudo bem, vamos desenvolver no Brasil e vamos fazer, né, o nosso robô falar inglês. Só que a verdade é que ele não ia conversar com ninguém. Né? Talvez aqui nesse seleto grupo de pessoas, né, nós tenhamos aí o conhecimento, talvez até mesmo o domínio da língua inglesa, mas isso, infelizmente, não é verdade no país. E aí foi aí que nós vimos, né, uma triste realidade. Fato que mudou um pouco o foco dos nossos projetos. O Brasil hoje ele está entre os 10 piores países em termos de domínio da língua inglesa. Inglesa foi triste, né? Tô igual o meu português está horrível aqui. Mas enfim, o que nós percebemos com isso, né, é que era assustador o fato de que o Brasil está sediando os maiores eventos esportivos que existem no planeta nos próximos 2 anos. Então é assustadora essa estatística. Né? E o que é pior ainda, se imaginarmos aí no grupo dos 5 países que estão a pleno desenvolvimento no mundo, que hoje nós chamamos do bloco de BRICS, né, que é formado por Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, o Brasil é o pior deles em termos de domínio da língua inglesa. Ou seja, perdemos negócios com turismo, e perdemos negócio porque empresas que tentam colocar suas sedes no país, sedes para distribuição na América Latina, o que acabamos percebendo é que essas empresas acabam optando, alguma delas, né, acabam optando por sediar na Argentina ou mesmo no Chile, onde que lá é mais fácil de encontrar mão de obra qualificada. Para piorar um pouco essa situação, né, a solução fica nas mãos do mercado. Ou seja, é o mercado quem define, né? Não é o governo que está ajudando a resolver isso, que é um problema social, e sim o mercado, e criou-se um mercado bilionário hoje. Então, se analisarmos aí hoje as escolas de ensino da língua inglesa, aqui nós fizemos um estudo, isso em julho do ano passado, com certeza esses valores são diferentes hoje, né? Mas na época a mensalidade girava em média de R$240 e o material em torno de R$170. Tá? Isso eliminava a classe C e D para poder ter acesso a esse tipo de custo. E quando eu digo que isso é um mercado bilionário, na verdade, o que eu estou dizendo é que as escolas estão faturando muito com isso. É um mercado bilionário, porque a WhatsApp, por exemplo, fechou um contrato com a FIFA de atendimento exclusivo para todos os voluntários e funcionários que vão trabalhar durante a Copa do Mundo. Né, isso despertou aí, né, a curiosidade, né, e os olhos em termos de negócio de outras empresas. E no início do ano passado, a WhatsApp foi vendida para a Editora Abril por US$850 milhões. Né. E aí existe um outro grupo, um grupo que é sediado em Campinas, que se chama Multi Holding. Eles são detentores da marca Wizard, Alps, People, e Skill e Yazid, se não me engano. Esse grupo é o maior grupo de escolas de ensino de línguas do mundo. Somente o Wizard tem 800 mil alunos no país inteiro. Então imagine o número que é em relação a isso. E graças, né, a esse valor astronômico que eles têm de alunos e do próprio negócio em si, né, uma empresa britânica veio e comprou
né, o grupo Multihold no final do ano passado por 1,7 bilhões de reais. Tá? Isso só para dar mais ou menos uma ideia para vocês o mercado de ensino de línguas no Brasil. O que acontece no lado do governo? O governo tornou obrigatório que o ensino do inglês acontecesse nas escolas de ensino médio e ensino fundamental. O problema de simplesmente tornar obrigatório e não simplesmente, né, mudar a metodologia de ensino é que você ensina o inglês mal ensinado, né, nas escolas, ou seja, é um professor dando aula para uma coletividade de pessoas, o professor não necessariamente é qualificado, ou seja, o resultado disso é que o nível do ensino de inglês em escolas públicas eventualmente não é suficiente, até mesmo para despertar a curiosidade dos alunos para depois que saírem da escola continuarem seus estudos. E isso é também um problema. E é problema por quê? Porque o ser humano, nós aprendemos a nos comunicar primeiro, depois nós iniciamos a falar. E aí depois chega o papel da escola que ensina, todos, né, nos ensinam a ler e escrever. Então esses são os passos que acontecem quando o ser humano aprende a se comunicar. Na escola acontece o contrário. Quando você chega para aprender inglês, primeiro você aprende a ler e escrever. Né? Ou seja, você coloca todos os vícios da tua própria língua naquilo que você está lendo. Né? E por isso que tem tantas brincadeiras do inglês como que funciona. Né? E somente vem, né, o papel da escola depois para te escutar falar, para te ensinar a escutar e depois falar. E muitas vezes isso não acontece nas escolas de ensino fundamental, afinal de contas, na coletividade, você nunca tem o direito de falar, ou até mesmo tem a vergonha de estar falando. Se pensarmos em termos de ferramentas, por exemplo, para aqueles que são autodidatas, né? Para escrever, né, hoje nós temos corretores ortográficos em tudo quanto é site que você imaginar, no próprio Word, né, eles não corrigem somente as palavras, mas também a conjugação, a colocação do seu substantivo com adjetivo, se está corretamente sendo feita. Né, para leitura, nós temos uma infinidade também, né, a internet, livros, revistas. Para escutar, né, nós hoje somos expostos à cultura americana através da música. Né, temos aí as rádios que tocam mais músicas americanas do que brasileiras. Né, nós também, os filmes nos cinemas, o que nós vemos são filmes também hollywoodianos, em que nós estamos expostos ao inglês o tempo inteiro. Mas falar nós não temos nenhuma ferramenta que hoje valida se o que você está falando está correto ou não. Se você está falando com sotaque que é equivocado ou não. A única forma que nós temos hoje de validar se o que você está falando é verdade ou não, é um professor de inglês, de língua nativa, para corrigir os seus sotaques, ou mesmo, né, alguns softwares que existem de PC que pode avaliar como é que está a tua narrativa. Mas aí sim, através de leitura, e são softwares pagos. Né? E é por isso, né, que eu apresento aqui alguns papers em que demonstram que o peer-to-peer é a forma mais adequada de você aprender o ensino de uma segunda língua. Você aprender uma segunda língua, não o ensino. Né? Mas a gente tem que ter muito cuidado com esse peer-to-peer, porque uma coisa que acontece muito também é nós herdarmos todos os vícios de linguagem e sotaques regionais. Ou seja, se é um professor, né, que não tem influência na língua e é cheio de sotaques, né, isso tudo vai ser passado para a próxima pessoa que está aprendendo. Então o resultado, né, e a solução seria colocar um humano para dar aula, né, para cada um dos humanos que existem em sala de aula. Isso é inviável financeiramente falando, né, e é também inviável o fato de não existir profissionais suficientes para suprir essa necessidade das escolas. E é aí que nós entramos com um projeto que estamos desenvolvendo. Na verdade, já está em fase bem avançada, estamos agora buscando uma parceria mais no sentido pedagógico, porque nós temos a tecnologia. E o que nós fazemos com a nossa tecnologia é sintetizar a voz exatamente utilizando língua nativa americana, ou britânica, ou australiana, ou sul-africana. Ou seja, você pode escolher que tipo de sotaque aquela máquina, aquela pessoa vai poder estar gerando para você de volta.
Né? E isso nós fazemos através de uma parceria com uma outra empresa. Nós não estamos desenvolvendo essa tecnologia, é uma parceria que nós temos. E essa, né, eu não tenho um microfone aqui, mas eu preparei um áudio para demonstrar para vocês como que é a sintetização de voz. Ela não é um robô falando, é uma pessoa efetivamente falando. E a outra coisa que nós fazemos com essa tecnologia é exatamente controlar a velocidade que essa fala está acontecendo. Ou seja, nós identificamos se a pessoa que está à frente está entendendo o que nós estamos falando. Se ela não estiver entendendo, nós diminuímos a velocidade e falamos mais cadencialmente. Tá? Então, nós podemos, e da mesma forma que se nós identificamos que existe a fluência na pessoa, nós aumentamos a velocidade, pode ser. Eu vou tentar tocar para vocês aqui através do microfone. The speaker is used to synthesize human voice, like this one that you are hearing now. É o áudio, só o áudio. Legal, segura aqui. The speaker is used to synthesize human voice, like this one that you are hearing now. Eu vou tentar tocar, se vocês conseguirem escutar aí, vocês falam, viu? The speaker is used to synthesize human voice, like this one that you are hearing now. Então, acho que todos puderam ouvir, né? De forma nenhuma isso lembra um robô falando, né? Isso é efetivamente um ser humano falando, e isso é através dessa parceria que nós estamos fazendo com essa empresa. Uma outra parte da tecnologia que nós estamos usando é a parte de reconhecimento de voz. Aqui sim nós temos algoritmos específicos para probabilisticamente definir qual que é a probabilidade de acerto de cada uma das palavras que estão sendo pronunciadas. Isso com base em conteúdo pré-definido e também conteúdo dinamicamente criado pelos nossos, né, pelos nossos servidores. Outra parte que nós usamos é a parte de visão computacional, que é uma parte que nós já desenvolvemos dentro do próprio Caju. E o que nós fazemos aqui é, colocando equipamentos exatamente na escola, né, e aí o que nós imaginamos lá seria um formato de laboratórios, é que na hora que um aluno chega para fazer determinado estudo, você reconheça quem é aquele aluno. Você, reconhecendo quem é aquele aluno, você já sabe quais são as maiores dificuldades desse aluno. O momento do curso que ele está fazendo, né? E então você consegue ir trabalhando aos poucos para que ele vá adquirindo fluência ao longo do tempo em que ele está desenvolvendo esse curso. Um outro detalhe dessa tecnologia é que nós não utilizamos apenas da conversa para poder estar criando situações de conversação. Nós temos a capacidade de identificar cores e formas. Então, uma das coisas, por exemplo, que hoje o nosso robô pode fazer é pedir para o usuário, por exemplo, pegar uma bola azul com a mão esquerda e colocar acima da cabeça. Então, nós conseguimos identificar que é a mão esquerda que o usuário está pegando, o formato daquela forma que ele está segurando, que é uma bola, um círculo, e acima da cabeça, porque nós conseguimos identificar a face dele e falar para ele colocar. Ou seja, no aprendizado muito básico, onde a pessoa ainda não consegue falar, não tem essa fluência, nós também conseguimos garantir que ela já consiga entender, e esse entendimento nós testamos através das imagens e das câmeras. Uma outra parte que nós, que é simplesmente um estudo que estamos fazendo com uma outra startup de Campinas, que é a LEDFACE, é a criação do conteúdo dinâmico. Ou seja, numa conversa em que você está criando, podem existir coisas que não estão pré-definidas no nosso robô ou no nosso software. E aqui eu vou citar um exemplo. Se você pergunta para ele, né, que dia nasceu fulano de tal, essa informação é facilmente extraída da Wikipedia. Então, o nosso robô pode, através do algoritmo, parsear essa informação diretamente na internet. Agora, se você fizer uma pergunta subjetiva, por exemplo, qual que é o melhor livro que existe sobre ficção científica, jamais o nosso robô conseguiria responder essa pergunta, porque é subjetivo e depende de opiniões formadas. Então, nessa situação específica,
o que essa tecnologia que nós estamos citando aqui tem a capacidade de fazer é de redistribuir essa pergunta para outros equipamentos. Ou seja, você cria um conteúdo que podem fazer essa pergunta para outras pessoas, essas pessoas respondem, e aí você cria uma base de dados de qual que seria a resposta mais provável para aquela pergunta. Ou seja, automaticamente você fica criando conteúdo sem precisar de ter um outro humano para estar gerenciando o conteúdo que está sendo gerado. Tá, e essa tecnologia já existe. Tá, então aqui eu cito, né, duas fotografias das pesquisas que nós fizemos com escolas de ensino de línguas. Né, os laboratórios são prontos exatamente para que você faça estudo através de áudio, né, então você usa ali equipamentos de som, e aí você depende de atores que gravam esses conteúdos, né, normalmente os atores, né, são atores de seus próprios países nativos, né, e eles criam esse conteúdo, tem um determinado custo, e o modelo de distribuição é através de DVDs, né, ou CDs que são distribuídos para as escolas. Na nossa proposta, o conteúdo ele é gerado através de texto, né? E é extremamente rápido de ser distribuído, porque esse conteúdo vai através dos nossos servidores diretamente para os nossos softwares. Tá? Então, em escolas, por exemplo, de ensino médio e fundamental, a nossa proposta é que lá sejam criados os laboratórios de estudo e que sejam utilizados uma das três possibilidades que nós estamos criando. Então, o nosso modelo de negócio para distribuir nossos equipamentos ou mesmo o nosso software não depende exclusivamente de fazer isso através de um robô. Na verdade, nós conseguimos distribuir esse software, quando pronto, diretamente para qualquer país em que o inglês não seja a língua nativa daquele país. Ou seja, rapidamente nós conseguimos, né, difundir esse método de estudo, de ensino, através das pessoas que já possuem um smartphone Android, e esse sim pode simplesmente conectar um fone de ouvido e ele ganha uma pessoa para poder conversar, né, e corrigir aqueles vícios de linguagem que essa pessoa possui. Uma outra forma, que é a forma que nós estamos propondo para as escolas de ensino médio fundamental, é exatamente a criação de laboratórios utilizando tablets. Ou seja, as animações em tela para você fazer, né, um pouco do processo de gamification de um curso, né, e nós utilizamos a câmera exatamente para validar quem é a pessoa que está à frente da situação. Então, nesse modelo de negócio de distribuição, a única coisa que nós pedimos para a escola é para fazer a aquisição do equipamento e disponibilizar um espaço com cabines exatamente para que esses estudos aconteçam. E uma outra forma, que seria a forma lúdica que nós estamos propondo, né, e aqui é com base num estudo que nós realizamos, nós tentamos prender a atenção de crianças, né, até em torno aí dos 8 anos, né, colocando pequenas animações de UI em smartphones, sem movimento, ou mesmo em tablets, e não durava muito tempo. A criança logo perdia o interesse, né? E nós percebemos que com o robô era diferente. Você despertava a curiosidade da criança, você fazia um processo de gamification, que nós chamamos assim, e a criança aprendia, e você conseguia ter a atenção da criança para aí sim conseguindo construir, né, um curso ao longo de um tempo. Então não é mandatório, nossa proposta não é essa, que se usem robôs para usar essa tecnologia, mas é uma outra forma de nós estarmos distribuindo o nosso software. Tá? Bom, eu não sei se todos conhecem o professor Sugata Mitra, que é ganhador do TED Prize do ano passado, né, no valor de US$1 milhão, né, exatamente para financiar um dos projetos dele na Índia. Mas um trabalho que ele fez valida exatamente a proposta que nós estamos fazendo agora, e eu gosto sempre de estar citando isso. Ele, em meados de 2005, 2006, né, ele fez um estudo com três famílias, e o que tinha acontecido na Índia era um boom das empresas de telemarketing estarem migrando, né, para a Índia. Eu não sei se vocês lembram de diversas piadas que surgiram nessa época, mas era dos britânicos ligando para conseguir atendimento, né, nos call centers de empresas localizadas na própria Inglaterra, né, e aí atendia um indiano. E aí esse atendimento perdia toda a credibilidade, porque o cara sabia que era uma pessoa que estava no país longe de lá, que não estava nem aí para os interesses deles. Né? Então, o que as empresas estavam buscando na Índia
eram funcionários que tivessem sotaque de inglês britânico, exatamente para poder, né, trabalhar para essas empresas da Inglaterra, sem gerar esse tipo de desconforto para as pessoas que ligavam. E aí é muito interessante, né, um estudo que ele fez, em que ele, em três famílias, né, instala um PC, né, e esse PC ele tinha um módulo de reconhecimento de fala, mas ele só conseguia reconhecer o sotaque britânico. Né, e aí ele botou essas famílias para falar, as pessoas iam falando ali, né, e o software não conseguia reconhecer nada que as pessoas estavam falando. E ele simplesmente deu um objetivo para essas pessoas, que em 2 meses conseguissem fazer com que um texto de 2 páginas fossem lidos, né, e reconhecidos por esse computador. E ele conseguiu, depois de 2 meses, mudar o sotaque dessas pessoas para um sotaque britânico e fazer com que essas pessoas conseguissem ser empregadas nessas empresas que estavam contratando. Né? Então, em parte, eu gosto de citar esse processo, porque já existe comprovadamente um software, que, né, não a metodologia que nós estamos propondo aqui, mas sim um software que consegue validar exatamente a presença do sotaque ou não dessa pessoa. E é exatamente essa proposta. Nós procuramos o professor Sugata Mitra no final do ano passado, tivemos a chance de apresentar o projeto a ele, ele ofereceu uma ajuda, e exatamente o que nós estamos procurando agora não é nem uma questão financeira, nós estamos procurando exatamente a criação do conteúdo do nosso módulo. Ou seja, nós somos uma empresa de tecnologia, mas nós não entendemos de metodologias de ensino. Né? Então o que nós estamos procurando agora é exatamente fazer prospecções com escolas de ensino de inglês, e é o que estamos fazendo no momento. Estávamos até em contato com a Wizard até o final do ano passado, quando aconteceu a venda e mudou toda a diretoria, né? Então nós ainda temos que retomar essa conversa com eles. Mas enfim, uma vez que nós criarmos esse modelo, né, acredito que nós vamos ter a chance de efetivamente estar difundindo e, com isso, tratar um problema social que é extremamente grave e é hoje presente no Brasil, e é aquilo que a gente mostrou, sair daquele gráfico em que nós somos aí, né, uma nação desse tamanho, com o potencial que nós temos, e estarmos tão mal colocados em termos de domínio da língua inglesa. Certo, gente? Bom, eu vou encerrar por aqui, minha palestra é extremamente curta, eu queria abrir aqui para perguntas e respostas, mas antes disso, eu só vou explicar uma coisa que sempre me perguntam, né, quando a gente está fazendo essa apresentação. E, na verdade, é a primeira vez que eu tenho tanto tempo para explicar sobre a nossa história, a trajetória, os protótipos que nós fizemos. Normalmente, eu não sei se, né, só de curiosidade, alguém aqui tem uma startup agora que está tentando um negócio novo? Levanta a mão aí. Bom, só um. Bom, então normalmente, né, se vocês pensarem em construir uma startup, criar sua própria empresa, vocês vão ver que em um determinado momento da vida de vocês, vocês vão precisar montar um pitch, que é basicamente uma apresentação que você vai ter que fazer para um investidor, né, e você vai ter 5 minutos para apresentar toda a sua ideia. E aí você vai ter que desenvolver, né, técnicas, características diferentes para subir, né, na frente e apresentar para alguém. Ou seja, sair um pouco do mundo nerd, né, que às vezes é tão gostoso, né, afinal de contas, criar um produto, né, inovar, é a parte mais gostosa de você estar fazendo, né, um robô ou criando um produto novo. Mas vocês vão precisar estar passando por esse processo, né? E uma pergunta que eles sempre me fazem é: por que Caju? Por que o nome Caju, né, da nossa empresa? Então, né, só para terminar, eu queria dizer que Caju é uma fruta de origem brasileira, ela é do Nordeste do Brasil. Eu sou patriota, eu amo a nossa nação e por isso eu queria que tivesse um nome que arremetesse a algo que fosse do nosso país. Por que as letras? Né? Por que usar letras diferentes, então, e não a, né, a própria letra da forma que se escreve Caju? O Caju, usando essa fonética, na verdade você consegue ter uma pronúncia muito semelhante em diversas línguas. Então, se você pedir para um americano ler esse negócio, fica muito parecido com a forma com que nós falamos Caju. A mesma coisa, né, para alguém que fala espanhol, também fica muito próximo. E nós queríamos trabalhar com reconhecimento de voz. Então a fonética era muito importante para a gente nesse sentido.
Nós terminamos ele com dois ozinhos, porque nós queríamos também trabalhar na área de robótica. Então, os dois ós podem ser utilizados para, né, dois olhos, né, do nosso robô. E, finalmente, nós achamos que ter o nome de uma fruta pode dar muita sorte, né, porque, afinal de contas, uma maçã aí se deu bem para caramba, né, e está fazendo um sucesso e ganhando uma grana, e a gente espera que consiga, né, fazer algum dinheiro, né, com as nossas ideias e com a nossa, né, a nossa startup. Então, eu agradeço, né, a atenção de vocês, né, e me coloco à disposição se vocês tiverem alguma pergunta. Tá? Muito obrigado. Acho que tem uma pergunta do... Tem um microfone aí? Microfone, por favor. Para o rapaz de camisa vermelha ali, por favor. Oi, boa tarde. Boa tarde. Há uma previsão para implantação aqui no Brasil ou ainda não? Você diz do English Teacher? Isso. Você diz. Na verdade, hoje é aquilo que eu falei, né? Nós temos as tecnologias desenvolvidas, nós consolidamos isso num protótipo, mas o conteúdo nós não temos ainda. Ou seja, a gente até pensou em lançar essa aplicação no Google Play, exatamente para começar a testar, né, o feedback das pessoas, mas em grande parte o valor dessa ferramenta, ela está no conteúdo dela, né? Então o que nós estamos querendo é exatamente ter um parceiro que possa fornecer um conteúdo e uma metodologia para que aí sim nós, né, façamos alguma coisa e aí façamos o lançamento. Mas assim, a previsão que nós temos, né, na verdade, se nós não conseguirmos essa parceria, é tentar soltar alguma coisa dentro de 2 meses. E aí uma coisa muito básica, apenas para testar, né, ver feedback de pessoas e conseguir também divulgar a ferramenta. Porque é uma outra forma de repente conseguir parcerias, né? Certo? Obrigado. De nada. Oi. Tem algum plano de vocês de passar esse projeto para as escolas públicas, alguma coisa do tipo? Vocês têm essa ideia? Sim, né, na verdade, como eu mencionei no início, né, o que nós estamos tentando resolver é um problema social que a gente identifica aqui. A questão da escola pública é exatamente naquele modelo de negócios que nós buscamos através de um laboratório dedicado, né, e de criação de pequenas, né, baias em que você consiga estar colocando, né, esses tablets lá. Então nós estamos em contato com 2 diretores de escola pública, né, na verdade eu nasci em Barra Mansa, estado do Rio de Janeiro, estudei em Minas Gerais, né, onde que eu me formei por 5 anos e moro há 15 anos mais ou menos em Campinas. Então às vezes eu tenho diversos sotaques diferentes, né, mas... o que nós conseguimos é o contato desse professor que eu tenho, que é em Barra Mansa, e de uma outra escola pública em Campinas. E eles me deram a liberdade, caso nós tenhamos, né, esse equipamento, de estar exatamente treinando com essas escolas. E uma outra escola também que se mostrou interessada, mas aí não é da franquia, né, quer dizer, é da franquia Wizard, né, mas são 3 escolas que um proprietário tem, em que ele, né, dedicou para, se quiséssemos testar o Caju naquele formato robô, né, eles têm uma sessão que é específica para crianças, né, e eles queriam testar exatamente isso lá. Mas eles pediram para nós validarmos primeiro com a franquia, né, porque tem uma amarração entre as ferramentas que podem ser utilizadas nessas escolas, né, então por isso que nós procuramos a Wizard para conseguir tentar essa parceria. Tá? Então, frentes que nós queremos entrar, né, que são essas 2 escolas públicas e essas 3 escolas da Wizard em que nós estamos em contato. Certo? Mais alguém? Dou-lhe uma? Dou-lhe 2? Gente, muito obrigado. Eu vou estar por aqui. Se vocês quiserem depois bater um papinho informal comigo, tá? Sintam-se à vontade. Eu agradeço imensamente a atenção de todos. Boa tarde.